Nós não podemos parar. Você vai andar. Não consigo. Anda ou morre. Bota o braço no meu pescoço. Eu não pedi ajuda nenhuma. Mas precisa. Não estávamos com pressa? Não atrase a gente. Não saiam daqui até eu mandar. Tão bonita. É com certeza uma das criações de Deus. E não uma das criaturas sombrias que não puderam se refugiar na arca. Tão bonita. Porém, mortal. Mortal? Não. Você me atacou. Não. Você é diferente. Diferente? E não é? Você protege. Você... Você me puxou para me salvar. Está vendo a fonte? Não, mas estamos perto. Traga uma criatura, compra uma cabeça. Ela tem nome! Então diga. Ela é Serena.